Salve galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo da série de Judgment. Essa aqui é a parte 7. Vamos seguindo aqui com a investigação do Yagami, tá bom? Vamos até o Tender. Deixa eu só ver se tá gravando certinho aqui pra vocês. Tá, beleza. Vamos lá. Esse vídeo aqui eu tô gravando no mesmo dia da parte 6, né? Só tinha ido fazer algumas coisas, daí eu voltei pro jogo agora e tô continuando aqui. Só pra dar mais uma adiantada na série, né? Vamos seguindo. Se gostarem, como sempre, eu peço para deixar o like para ajudar, compartilhar se possível e comente aí se quiserem trocar ideia, tá bom? Ah, pera aí. Nenhum carro. Pode crer, né? Eu esqueci de curar a vida do Yagami lá no doutor, né? Eu vou fazer isso logo mais. Vem cá. Nossa, bem na cara, hein? Já peguei 3 mil ainda de bônus. Vamos lá. Eu, irashai. Uwasa já, kono mise ni aktoku keikan ga deiri shite ru tte? Ano na, uchi no kyaku ni sonna no inai yo. Hito kiki no warui.綾部来てない。さっき来るって連絡があったよ。それよりターボ、ちょうどよかった。一つ頼まれてほしい仕事があるんだ。仕事？八神探偵事務所、神室町一と見込んでね。ん？そう言われると断りづらいな。照れることないよ。俺本気なんだから。 Vamos ver. Pedido de trabalho. Informação do caso, o mestre do Tender disse que a agência de Yagami é a melhor agência é a melhor agência de detetives de Kamurocho. Venha para o Jardim dos Rios na Avenida do Parque, ok? Tem que fazer. 今から公園前通りのヒルズガーデンってところに行ってくれ。今すぐ？その代わり綾部さんが来たら連絡してやるから。ただ待ってるより人稼ぎしてきなよ、八神探偵。はあ、それもそうだな。 Vamos lá. É, guys, é mais aqueles momentos de enrolação de capítulo, né? Pronto, cheguei. Acho que é ali em cima ou é aqui? É ali em cima. Ó,
Sube a máscara. Que é a vida sem uma aventura? Bom, vamos lá. Yagami, alto com estilo. Tá gravando tudo certo aqui, galera? Tá tudo certo. Logo agora, maluco, me dá um tempo, vai. Vou fugir. Pronto, fugi. Vou ter que subir lá? Ah, eu vou ter que subir. Sobe! Aí. Bom, pior que agora, olhando esse contexto da missão, eu não sei dizer se ela é total secundária ou da história, mas acho que é da história, já que envolve o carinha aqui. Hã? Ah, não, não é. Que cara idiota, velho. Cara errado. E... passa aqui.
Meu Deus, quanta escada. Vamos, Yagami-san. Bora. Deixa eu ver um negócio aqui. Itens. Ah, é verdade, eu posso equipar algumas coisinhas, né? Pra ficar mais fácil de usar. Deixa eu ver. Pronto. As vidas de jeito aqui. Tinha esquecido desse sistema de equipar completamente, né? Eu lembrei agora. Como é que é? Deixa eu ver. Eu vou tentar juntar pra aumentar mais a vida, galera. Depois eu aumento as outras coisas. Opa, ó, o jogo bugando. Aí, pronto. Vamos lá, Teatro Kamuro. Aqui é só a lanchonete, né? É, só. Tô meio perdido aqui. Pera aí, guys. Vou lembrar como é que sobe lá. Eu realmente não lembro, mas acho que é por aqui. Ou não, tô enganado. Não. Ah, peguei um negócio que eu nem vi, velho. Não, também. E não pula daqui não, né? Não. Cara, pior que eu não lembro a entrada pra aquele negócio ali, velho. Juro pra vocês. Pera aí, deixa eu sair de novo aqui. E aqui. Ah, aqui ó. Pronto.
Ele vai lá questionar o cara agora se ele tá mentindo ou não pro Yagami, né? Vamos lá, pro Corvo. Cadê os vagabundos? É, estão aqui. Venham, vou dar umas porradas aqui. Pronto. Opa, é do outro lado. Derrubem ele também. Vai todo mundo. Um estilo, hein? Deixa eu ver qual que eu posso colocar agora.
Tua hora chegou do nada, tá ligado? Escada nenhuma. Vamos, chutão. Cara, eu acho muito engraçado essa física da Dragon Engine, né? Pronto, dinheiro, dinheiro, meus amigos. Moshimoshi. Ayabe da. Tenda no Master ni iwarete denwa shiteru. Nanga ryou datte? Mata hoshii jōhō ga aru nda. Kane wa aru nda yo na. Mou shōkai sābisu wa owatta zo. Ikura kakaru ka neta ni yoru ga nai. Sono neta, anta Kaito-san ni wa 20 man da tte itte ta rashii. Ha? 1 nen mae. 松金組が強盗に1億やられたろ 事件のその後が知りたいんだ 俺がその情報 20万って言ったのか? そう聞いたよ なら、鮮度が落ちて今は10万ってとこだな お? いいのか? 情報量は適当に決めてるわけじゃない 俺なりの計算式があるんだよ 明日お前んとこの事務所に行く 金は用意しとけよ Retornar para a agência do Yagami-san. Já tô com 198 mil. Vamos fazer a missão da peruca de novo. Aí já ganha mais uma graninha já. Se não me engano, aquela ali no fundo da peruca. Essa aqui. Corre. Ah, gente, sai. Deixa eu marcar pra lá. Oh, ah, é, tem que apertar duas vezes. Pronto. Oi.
Tá, não é. Não é o que eu tava pensando que é. Tá, não vou investigar não, gente, que é secundária. Pensei que era da peruca. A peruca deve estar pra lá. Deve ser aquela ali. Enfim, deixa eu ir pra agência então. Quando eu passar perto do... da peruca, eu ativo ela pra pegar a grana. Descansar. Meia hora de vídeo, hein? Lançar só mais um pouquinho e pronto. もしもし。あ、やべだ。今お前の後ろにいるよ。は?勝手に人んち上がり込みやがって。それが松金組強盗事件の捜査資料。捜査資料だ? 寝ぼけやがって。ヤクザが泥棒に入られたっつって110番するかよ。え?札が大勢事務所に来ちまうんだぞ。松金組の件は事件にはなってねえ。この資料は全部俺の独自情報だ。金は揃えてあるな。情報料10万だったよな。毎度。 Meu dinheiro foi todo. わかりやすいな、これ。本物の捜査資料みたいだ。刑事がどれくらい書類作ってると思う？星追ってる時間より書類作ってる時間の方がずっと長いんだよ。得意な顔しちゃって。へへ。<笑> まずこれが松金組事務所の間取りだ。1年前強盗に入られた当時のものだが、まあ今と変わってないだろう。多分な。強盗はまず事務所に入る組員に紛れて監視カメラをかわした。でその死角で組員の頭を拳銃で殴って気絶させる。その時事務所は 留守を預かる海藤が一人きり。午後3時、松金組の事務所が一番手薄な時間だ。そして強盗は油断しきってた海藤に銃を突きつけ、金庫を上げさせた。強盗は一人だろ。なのにあの海藤さんがあっさり。強盗は海藤に銃を突きつけた後、天井を一発撃ち抜いてみせた。 銃は本物。となれば誰だって動けるもんじゃない。で脅されるまま金庫を開けた後は海藤も頭を殴られて気を失った。ここまでが事件のあらましだ。話聞いてると強盗の手際が良すぎるな。ああ、 腕がいいのもあるが、それだけじゃないな。金庫の場所や事務所が手薄な時間、内部情報に詳しくなきゃここまでスマートにはやれん。組の中に賊を手引きした内通者がいたはずだ。それはそれとして、なんか海藤さんが不自然だな。あの人ならもっと抵抗しそうなもんだけど。さすがだな。ん?
さて、今までの話は所詮前振りだ。こっからが10万の価値がある情報でね。さっき俺は事務所にカイトは一人だと言ったな。だが実際にはもう一人松金の組員がいた。え？東だよ。強盗が金を奪っているまさにその時、あいつもあの場にいたんだ。Plot twist aí, ó. Higashi viu tudo. Nanda, temê. Kinko, agiro. Sakaraiba, uchikorosu.面白え。やるなら一発で殺せよ。でないとお前が死ぬぜ。フロアの隅で組長の靴を磨かされていたらしい。それで異変に気づいた時にはもう出るに出られなかった。わかった。やめろ。やめるんだ。金ならくれてやる。私はそこで強盗の顔つきや体つき、特徴を記憶に焼き付けてた。結果として誰も死なずに済んだし、それがベストの行動だったが、兄貴分を見捨ててむざむざ1億渡したとも言える。ヤクザとしては指詰めもんだ。だからカイトは東もあの場にいたことを誰にも言わずにいてやった。そして消えた1億の責任は自分一人で全部かぶった。これでやっと腑に落ちたよ。なるほどね。カイトさんらしいだろ。でもその後は1億は東が犯人から回収したって聞いてる。何があったんだ。犯人の素顔を見てた東は一人でそいつを追い始めた。金を取り戻せば海藤の波紋も取り消せるんじゃねえかってな。それで警察のデータベースから犯人の顔を探そうとした。なるほど。じゃあ東はそこであんたに頼ったんだな。わかるか。でなきゃあんたがこの事件を知ってるはずがない。警察には通報されてないんだろ。そういうことだ。で東は警察の前科者リストから星を見つけ出した。そいつはカムロ町のホームレスになっていて赤花と呼ばれてた。今そっちの端末に写真を送った。赤花がホームレスになる前の顔だ。そんな言うほど鼻赤いか。俺に言われても知らねえよ。まあとにかくその後東は1億を組に戻したってことらしい。じゃあつまり赤鼻を見つけて金を回収したわけだ。でも海藤さんの復帰は叶わなかった。代わりに東は組の中でそこそこの出世はしたよ。頭の覚えがめでたくなったってわけだ。赤花はどうなった。
東から何も聞いてない。まあ俺も別に聞きたかないね。まさか東が赤鼻を始末した。さあな。でもどうだ、10万払った価値はあったろう。1年前赤鼻の名前を掴んだ東は多分町中のホームレスに聞き込んだはずだ。俺も同じようにやれば会えるかな、赤鼻に。É, gente, plot twist aí, ó. Preciso descobrir se o nariz vermelho ainda está vivo. Talvez o sem teto saiba de algo. Deixa eu ver o tempo do vídeo. Bom, 40 minutos. Galera, esse vídeo eu vou acabar mais curto que os outros, tá bom? Eu agradeço a todo mundo que acompanhou até aqui, beleza? E comentem aí o que tu achando da série, tá bom? Mesmo que você esteja vendo esse vídeo no futuro, pode falar aí, beleza? O que tá achando, tá bom? Valeu de novo a presença de todos. Até os próximos vídeos e tchau, tchau.